E aí, tudo bem? Com muita alegria e muita satisfação, estamos iniciando mais um programa super hiper aqui no canal do YouTube da Abras e também na Com Brasil para todo o território nacional. E olha que beleza, né? No programa de hoje nós estivemos presentes, tá? Na segunda reunião de trabalho do primeiro Fórum da Cadeia Nacional de Abastecimento. E lá nós colhemos entrevistas exclusivas com, obviamente, o pessoal que estava lá presente, trabalhando nessa reunião. E também nós colhemos momentos que você vai acompanhar aqui no programa. Agora, para começar o nosso programa super hiper de hoje e começar muito bem, como sempre, vamos para o quadro Abras em Ação. A Abras promoveu na última terça-feira, dia 29, uma reunião virtual com o deputado federal Luiz Carlos Hauli e que teve a participação das 14 entidades que compõem o Fórum da Cadeia Nacional do Abastecimento para tratar da reforma tributária e falar da importância da redução dos custos tributários para o desenvolvimento da economia do país. Diante disso, a Abras tomou a iniciativa de promover, junto com todos os presidentes executivos e advogados das 14 entidades, uma sessão com o deputado Luiz Carlos Hauli, que é economista e que atualmente tem atuado como consultor com autoridade em matéria tributária, para que o grupo pudesse sugerir um posicionamento institucional sobre a matéria, considerando o pleito comum das entidades representadas. E aconteceu também nesta quinta-feira, dia 31, no canal da Abras no YouTube, a live Marketplace e Smart Market, obviamente da Abras, que teve dois objetivos. O primeiro de explicar ao mercado o conceito da plataforma de Marketplace que está desenvolvido sobre a liderança da Abras, que permitirá que todas as empresas que integram o Alto Serviço Nacional possam comercializar seus produtos por meio deste ecossistema digital. Esta live serviu também para adiantar detalhes sobre o encontro de alta performance do setor supermercadista, o Smart Market, que será realizado no dia 27 e 28 de abril e que se destina a discutir a performance dentro das empresas de supermercados. Participaram desta live o presidente da Abras, João Galassi, e os vice-presidentes, o Celso Furtado, o Márcio Mila e também o Rodrigo Segurado. No dia 18 de abril, a Abras e a Nielsen vão se reunir em São Paulo para formalizar o anúncio de um novo acordo entre as duas parcerias. Trata-se da criação do programa JBP Abras by Nielsen, uma solução que oferecerá ao varejo e à indústria o que eles precisam para aprofundarem o seu relacionamento e assim trabalhar melhor juntos, para que entreguem os melhores produtos e soluções aos consumidores. De acordo com o diretor de varejo da Nielsen, o Roberto Butragueño, essa parceria resultará em uma plataforma com os melhores dados, a melhor tecnologia, para que varejo e indústria possam trabalhar juntos em pleno negócio de maneira mais assertiva e, obviamente, mais eficiente. E no dia 19 de abril estará de volta a live Super Meeting Abras, um consagrado encontro entre varejo e indústria promovido pela Associação Brasileira de Supermercados. Seu objetivo é colocar os supermercados e seus fornecedores na mesma mesa para discutirem assuntos relevantes e urgentes que permeiam a relação entre ambas as partes e que impactam diretamente no atendimento dos consumidores brasileiros. Tudo de forma muito direta, transparente, construtiva e propositiva. Esse evento será transmitido no canal do YouTube da Abras e nesta edição a live acontecerá em parceria com a Oracle. Desde já, você é nosso convidado. Por uma
Malte de Munique, desde 1397. Beba com moderação. Você está atrás de novas oportunidades de negócios? A GS1 lançou uma solução que conecta a indústria a diversos canais do varejo, de forma simples e gratuita. É a plataforma de negócios GS1. Ela traz inúmeras vantagens para quem vende e para quem compra. Para quem vende, a plataforma GS1 se torna uma grande vitrine virtual, perfeita para gerar mais visibilidade para a marca, criar relacionamento, abrir novos canais de vendas. Para quem compra, a plataforma oferece uma grande variedade de fornecedores, em 14 categorias, espalhados por todas as regiões do país. Oferece conexões de confiança de verdade, conexões que geram mais crescimento, mais vendas, mais lucros. O que você está esperando? Faça parte dessa grande oportunidade e impulsione seu negócio de forma gratuita. Plataforma de Negócios GS1, o ponto de encontro para quem busca bons negócios. Acesse e faça parte. Quem conhece o brasileiro sabe que para ele, pão é muito mais que farinha, água e sal. É um companheiro diário de jornada. O pão nosso de cada dia, de cada sorriso, de cada vitória. O pão que a gente divide com quem gosta, ou que a gente esconde porque gosta demais. Para nós, da Marquespan, o pão é muito mais que um alimento, é uma missão. Tá aí, voltamos e você está aqui no programa Super Hiper, um programa exclusivo para o setor supermercadista e, obviamente, aqui em cadeia nacional pela Combrasil e também pelo canal do YouTube da Abras. Bom, como eu disse, nós estivemos presentes lá na segunda reunião de trabalho do primeiro fórum da cadeia nacional de abastecimento. E é claro que você aqui no programa Super Hiper vai conferir agora alguns momentos muito importantes dessa reunião. No futuro, eu me arriscaria a dizer que empresas que não endereçarem o ESG, elas vão ter problemas, problemas talvez até de existência. Então, o primeiro que eu vou trazer é colaborador, talento, né? Acho que aqui no Brasil, várias das empresas aí, das associações, com certeza, tem muito problema em manter, em reter talento, em conseguir atrair talento. E essas pessoas, esses futuros colaboradores, principalmente essa geração de milênios, né, geração Z, elas são muito movidas por propósito, por desafios. E é uma turminha que efetivamente, primeiro, vai escolher com quem trabalhar em empresas que efetivamente estejam resolvendo um problema da sociedade ou do planeta. Segundo, esse mesmo profissional na ótica de consumo, lá no futuro, eu me arriscaria a dizer que elas estão dispostas a pagar um pouco mais por um produto, por um serviço, por uma marca, desde que ela enxergue efetivamente resolução de causa, propósito. Então, a primeira ótica é colaborador, consumidor. O segundo é fomentador do capital financeiro, né? Então, a gente já tem visto na prática isso sendo materializado. Então, quando você pega anúncio aí de BlackRock, onde o CEO falando que a partir de 2024 não põe mais um dólar em nenhuma empresa que efetivamente não tem endereçamento de ESG. Eu acho que esse posicionamento foi bacana, porque ao invés de você eventualmente condenar, ele deu um prazo, né? Então ele falou, a partir de 2024 a gente não coloca mais um dólar em nenhum portfólio company que não tem endereçamento de ESG, mas por outro lado, eles se comprometeram a ajudar a comunidade como um todo, para que essas empresas efetivamente possam navegar aí nessa agenda, né? Então, o fomentador do capital financeiro, eu sei que ainda, de novo, nós não estamos necessariamente em condições socioeconômicas favoráveis nesse momento, mas a gente já tem visto instituições financeiras que têm definido a taxa de juros diferenciada, baseada em aspectos de ESG. A gente tem visto empresas que têm feito captação de bônus, né? Um caso que eu posso comentar público aqui do Boticário, onde eles têm o compromisso, né, de maior inclusão de embalagens recicláveis nos produtos, e a remuneração do papel ela é efetivamente atrelada ao cumprimento dessas metas. E num capitalismo selvagem, se a gente talvez voltar uma década atrás, isso seria impensável, né? O Boticário se comprometeu em remunerar o papel menor, né, com uma taxa menor, se ela conseguir cumprir esses objetivos. E se ela não conseguir cumprir, a remuneração é maior. Então, para mim, aqui é um caso prático
Eu sei que não são todos que investiram com esse pensamento, mas eu me arriscaria a dizer que 90% dos investidores que fizeram essa captação querem efetivamente que o Boticário cumpra as metas. Porque na vertente de um asset manager, de um investidor, ele também quer resolver um problema. Ele também, nesse propósito, nesse engajamento, ele quer que o Boticário efetivamente atinja as metas, mesmo que a remuneração do papel seja menor no tempo, porque ele é menor nesse papel, mas quando você olha em outras vertentes, isso traz um valor agregado. Então, hoje a gente tem a forma que as empresas prestam contas aí para os seus stakeholders é através do relatório de sustentabilidade. E o relatório de sustentabilidade ele tem um caráter voluntário. Nenhuma empresa no Brasil é obrigada a preparar um relatório de sustentabilidade, exceto as empresas de economia mista, que por conta de uma modificação na lei das estatais em 2016, passou a obrigar as empresas de economia mista que fizessem um relatório. Só que o que está acontecendo nesse momento? E por que o relatório de sustentabilidade, ou essa prestação, eu chamo de prestação de contas, né? Ela está indo para uma vertente onde nós todos seremos providos de informações que nós teremos a capacidade de avaliar as empresas que estão endereçando o ESG com propósito de engajamento genuíno, daquelas que estão fazendo um greenwashing, um social washing, e aquelas que agora o mercado está chamando de carbon washing, com um monte de promessas de net zero, sem ter lastro nenhum em estratégia, sem ter lastro nenhum em plano, né? Então, você tem o relatório de sustentabilidade em caráter voluntário, aquelas empresas que o querem fazer escolhem o framework, então seja o TCFD, o GRI, o SASB, assim por diante, escolhem o framework e faz essa prestação de contas, né? Em caráter voluntário. O que eu acho que vai acontecer, né? Eu represento a profissão do auditor e a KPMG, eu lidero um grupo de trabalho no IBRACON, onde a gente está debatendo exatamente essas questões. Então, eu vou lá, interajo com a CVM, com o Banco Central, com a SUSEP, com o B3, para a gente tentar unificar um pouquinho dessa agenda de divulgação. Na minha opinião, o relatório de sustentabilidade ele vai deixar de existir daqui 2-3 anos. Por quê? Porque todas as empresas elas vão ter que refletir dentro dos seus demonstrativos as questões relacionadas à ESG. E aqui as companhias abertas, para vocês terem uma ideia, elas já são obrigadas, né? Não sei se vocês, obviamente acho que não, mas a CVM baixou, né, uma nova resolução chamada Resolução 59 no finalzinho do ano passado, onde ele exige que as companhias abertas a partir de 2023 divulguem nos formulários de referência todas as questões de ESG. Então ela não obriga ainda que se prepare um relatório, mas ela vai no viés de pratique ou explique. O que, que é isso? No formulário de referência tem umas 15 perguntas relacionadas a ESG, as companhias respondem, então se tem relatório de sustentabilidade, qual o framework que ela utiliza, se isso é passado para um auditor externo validar, e se não o faz, ela tem que explicar para o mercado que não faz. Então, CVM não exige a obrigatoriedade, mas exige todas essas divulgações. O Banco Central também terminou uma audiência pública em setembro do ano passado, onde passa a obrigar que as instituições financeiras, a partir do final desse ano, façam divulgações relacionadas ao clima. Então, o Banco Central foi por uma vertente de pegar o TCFD, que é o framework relacionado ao clima, e passou a obrigar as instituições financeiras, a partir do final desse ano, de fazer divulgações climáticas, já em seus demonstrativos. A SUSEP está com um processo de audiência pública nesse momento, é o único organismo que está obrigando as seguradoras a preparar um relatório de sustentabilidade a partir do ano que vem. E nessa vertente toda a gente tem o que eu comentei do ISSB, que vai drivar aí todo o set contábil de divulgações e registros, né? Então, sei que é um pouco de tecnicidade aqui, mas é só para talvez a gente alertar que talvez no espectro aí de 3 a 5 anos a gente vai ter todas as empresas, todas, aí aqui não é companhia aberta, instituição financeira, todas as empresas tendo como driver, né, um conjunto de normas contábeis que vão ter que estar refletidos aí nos seus demonstrativos, né? E aí me perguntam, mas isso afeta a pequena e média empresa? Afeta todo mundo, porque quando você vai preparar uma demonstração financeira, seja para prover para um cliente, para um fornecedor, para uma instituição financeira, esse balanço ele precisa ser feito de acordo com normas contábeis adotadas no Brasil. E essas normas contábeis adotadas no Brasil passarão também por essas questões relacionadas ao clima, né?
Então, acho que assim, tem muita coisa acontecendo, né, nesse processo de divulgação, muito caminho ainda para percorrer ao longo dos próximos 3, 5 anos. Mas eu acho que, e a gente tem debatido isso no grupo de trabalho, né, Segura, quando a gente fala dessa nossa quinta missão de conscientizar, eu sei que essa prestação de contas ele é o elo final, né, talvez seja a etapa final. Mas você, para prestar conta, você precisa efetivamente entender o que é ESG, você precisa saber como que materializa isso. Eu sei que muitos dos associados, né, de vocês eventualmente são de pequeno e médio porte, então a aplicabilidade para você materializar é um pouquinho mais difícil. E aí o que a gente definiu lá como grupo de trabalho, né? Acho que a primeira coisa, além dos workshops, né, de disseminação de conhecimento, a primeira coisa é a gente talvez ter uma newsletter que seja cross a todas as associações, onde a gente começa a aportar casos práticos, né, e bons casos práticos do que cada associação está fazendo, trazer exemplos dos associados para essa newsletter, talvez para quando a gente começar a dividir para cada um dos seus associados, eles consigam entender efetivamente o que está acontecendo nessas vertentes de todos os stakeholders, né? Então, a proposição do grupo de trabalho foi a gente ter uma newsletter, então a gente ainda está debatendo qual seria a periodicidade, exatamente para a gente começar a trazer casos reais, né, dos nossos associados e disseminar aqui entre as 14 associações que fazem parte aqui do Fórum da Cadeia Nacional de Abastecimento. O propósito aqui do grupo de trabalho, né, dentro desse eixo 5, é exatamente proporcionar, então, workshops, né, dentro das associações, de a gente criar newsletter que sejam cross a todas as associações para a gente começar a trazer aportes práticos efetivamente disso, exatamente para a gente poder ajudar e contribuir a todas as associações e os associados a construir essa agenda de gestão, que passe e permeie aqui por tudo que a gente passou a tarde aqui dentro dessas outras 4 iniciativas que a gente está trabalhando. Tá? Tá, e você está acompanhando aqui o programa Super Hiper e você acabou aí de assistir a alguns momentos importantes dessa reunião. Mas olha, ainda temos entrevistas e muita coisa interessante no programa. Agora eu vou pedir uma licencinha para você, nós vamos fazer só um intervalinho comercial e a gente já volta. Fica aí. Chegou Stella sem glúten. Let me see what spring it's like on Jupiter and Mars. In other words, please be true. In Stella sem glúten, leveza com o mesmo sabor de Stella Artois. Aprecie com moderação. Quem conhece o brasileiro sabe que para ele, pão é muito mais que farinha, água e sal. É um companheiro diário de jornada. O pão nosso de cada dia, de cada sorriso, de cada vitória. O pão que a gente divide com quem gosta, ou que a gente esconde porque gosta demais. Para nós, da Marquespan, o pão é muito mais que um alimento, é uma missão. Você está atrás de novas oportunidades de negócios? A GS1 lançou uma solução que conecta a indústria a diversos canais do varejo, de forma simples e gratuita. É a plataforma de negócios GS1. Ela traz inúmeras vantagens para quem vende e para quem compra. Para quem vende, a plataforma GS1 se torna uma grande vitrine virtual, perfeita para gerar mais visibilidade para a marca, criar relacionamento, abrir novos canais de vendas. Para quem compra, a plataforma oferece uma grande variedade de fornecedores, em 14 categorias, espalhados por todas as regiões do país. Oferece conexões de confiança de verdade, conexões que geram mais crescimento, mais vendas, mais lucros. O que você está esperando? Faça parte dessa grande oportunidade e impulsione seu negócio de forma gratuita. Plataforma de Negócios GS1, o ponto de encontro para quem busca bons negócios. Acesse e faça parte. Toda semana nós temos aqui o grande prazer de trazer histórias de sucesso
do varejo brasileiro, de supermercadistas que optaram por ter na sua loja o melhor pão francês do Brasil. E hoje não vai ser diferente. Nós vamos fazer uma conexão, obviamente, com a equipe da Marquespan. E quem vai falar com a gente é o Júlio Leal. E eu quero saber onde o Júlio está e com quem ele vai falar. Faz o seguinte, produção, coloca o Júlio aqui para mim. Tudo bem, Júlio? Oi, André, tudo bem? Hoje nós estamos aqui na cidade de Guarapuava, na rede de supermercados Parteca. E para falar um pouquinho dessa parceria Rede Parteca e Marquespan, está aqui com a gente o Maurício. O Maurício vai falar um pouquinho para a gente sobre essa parceria. Maurício, tudo bem, Maurício? Tudo bem. Como que está essa parceria hoje, a Rede Parteca e Marquespan? Essa parceria veio em boa hora, uma hora que a gente precisava melhorar a nossa qualidade de produto na nossa padaria. E ela, quando chegou, já chegou mostrando muita qualidade e é uma parceria muito boa, apresentando os produtos muito bons para nas nossas padarias. Que beleza, perfeito, Maurício. Maurício, em relação à qualidade do pão francês, o que mudou depois que a Marquespan entrou na rede? Certo, na rede. Na rede nós tínhamos uma grande dificuldade, né, com qualidade, manter uma qualidade em todas as lojas. Como padrão, tem seis lojas, né, o padrão de qualidade nas seis lojas que tem em Guarapuava. Daí, com a Marquespan não foi difícil, né, o pessoal... É, trabalhamos bem certinho, o pessoal trabalhou, organizou e hoje temos pão nas seis lojas com uma qualidade muito boa, que é a qualidade do Marquespan. Perfeito, Maurício, perfeito. Maurício, fala um pouquinho para nós também dos serviços da Marquespan. Como é que está hoje o serviço da Marquespan? Os nossos técnicos, a nossa logística, como é que está sendo isso, esse atendimento para vocês hoje? Certo. Essa parte de técnico, né, o pessoal aí que vem fazer os trabalhos nas lojas, perfeito também, o pessoal sempre dispostos a ensinar os nossos colaboradores a trabalhar e ajuda muito. Isso no balcão o cliente sente a diferença já, né, com a parte do técnico. E a parte de logística, o pessoal são muito atenciosos, né, eles cuidam bem do cliente, além da educação muito boa, eles chegam, cumprimentam você, é diferenciado. Perfeito, Maurício, perfeito. Mediante tudo isso que você me falou, então, você indicaria a Marquespan para um próximo supermercadista? Com certeza. Marquespan, além de qualidade de trabalho, qualidade de produto. Com certeza a gente indicaria. É isso aí, André. Mais um cliente satisfeito com os produtos da Marquespan. Por esse motivo a gente diz, né? Para nós, o pão é sagrado. Tá aí. Não falei para você que era mais uma história de sucesso? Com certeza, né? Então, se você é um supermercadista e quer ter esse pão de qualidade na sua loja, faça como mais de 6 mil pontos de venda em todo o Brasil, opte aí por ter o pão francês da Marquespan. Só para lembrar o lema, claro, né? Marquespan, para nós o pão é sagrado. Tá aí, voltamos aqui no programa Super Hiper. E olha, para nós foi uma grande alegria poder estar presente aí nessa reunião de tanta importância para a cadeia nacional do abastecimento. E, obviamente, estando lá, nós fizemos entrevistas exclusivas com pessoas importantes presentes nesse evento. E agora você vai acompanhar entrevistas com a Catiele Hafner, da Coca-Cola, também o Gabriel Della Rocha, da Península, o Paulo Tibúrcio, da Andave, o Arthur Ingain, da Chemours, e também o Paulo Engler, da Abipla. Confira. Bom, agora nós estamos aqui no intervalo da segunda reunião e desta vez nós estamos com a presença aqui da Coca-Cola e a Catiele Hafner está representando a Coca-Cola. Inclusive, a Catiele faz parte da área de responsabilidade, né, de sustentabilidade. Isso. Agora, eu queria perguntar para você o que a Coca-Cola está sentindo de estar presente nesse evento e quais são os resultados que você acredita que esse evento pode trazer para a sociedade brasileira? Obrigada pela pergunta. A gente está muito feliz de estar aqui. Somos parceiros da Abras e do setor supermercadista há muitos anos. Eu acho que a gente acredita em colaboração. Eu acho que agendas como ESG, né, agendas que têm um contato aí ambiental, social, elas são agendas pré-competitivas e que demandam da gente muita colaboração intersetorial. Então, assim, para mim está sendo um prazer enorme
estar aqui participando dessas discussões como mulher, né? Tá na mesa de decisão, tá ouvindo toda essa mobilização de diversos pares dos setores e assim, essa vontade genuína de transformar. Então, para a gente é um prazer, uma honra, e eu acho que a gente conta aí não só com a sociedade civil, com as indústrias, com as políticas públicas, com todos envolvidos nessa transformação que a gente precisa fazer juntos. Então, está sendo, para mim, uma honra estar aqui com vocês. Está sendo um momento muito bacana mesmo. Então, tá, joia. E a gente sabe também do engajamento que a Coca-Cola tem, né, nesse sentido. E nós apresentamos ali, e eu vi que você se posicionou favorável, é uma campanha, né, juntando aí talvez todas essas entidades para a consciência, né, da reciclagem. Você achou interessante? Ah, eu achei incrível. Eu acho que uma das premissas para esse trabalho de retornabilidade, economia circular, é o engajamento do consumidor final. Né? A partir do momento que eu compro um produto e que eu estou consciente de que esse produto pode virar riqueza para uma outra pessoa, né? Que o lixo tem seu valor, que o resíduo tem seu valor, e ainda mais num país como o Brasil, onde diversas pessoas vivem desse movimento de economia circular, para mim, assim, a premissa da educação do consumidor é fundamental. E eu acho que, no ponto de venda, que é se tomar a decisão. Então, ver uma campanha que tem esse cunho de educação no momento da compra, eu acho que pode ser muito transformador. E aí o setor se mobilizando nesse sentido, para mim, é o que a gente precisa fazer mesmo. Catiele, eu quero, em nome da Abras, tá, agradecer a sua presença e, é claro, convidá-la sempre para estar envolvida aí, representando, obviamente, a Coca-Cola nesse projeto maravilhoso. Aí. Obrigada. Estamos sempre juntos aqui apoiando o varejo, somos uma indústria de varejo e entendemos nosso papel também dentro dessa transformação aí da economia circular. Então, estamos juntos. Bom, agora eu estou aqui do lado do Gabriel de la Rocha, que está representando a Península, cuja qual a Geise, né, Diniz, vai estar presente na segunda edição do Fórum da Cadeia Nacional do Abastecimento, e hoje nós estamos aqui na segunda reunião do primeiro fórum. Agora sim, Gabriel, o que você sentiu, né, e como que você está sentindo esse trabalho realizado por todas essas entidades aí? É muito bacana ver o engajamento de toda a indústria, não só do varejo, mas como de toda a cadeia alimentícia, né? Com a Geise, a gente tem desenvolvido um trabalho de pesquisa bastante extenso sobre a fome e o desperdício de alimentos no Brasil, e a gente vê que, obviamente, tem muita coisa boa sendo feita, mas ainda tem também bastante coisa a ser feita, né? Então, esse engajamento é um ponto principal para a gente fazer o que precisa para combater a fome e desperdício. No final das contas, é inaceitável que num país como o Brasil a gente tenha a fome do tamanho que ela tem e, ao mesmo tempo, desperdício de alimentos, né? Então, é isso, o problema está aí, a gente precisa atuar e não deixar que ninguém passe fome no nosso país. Então, e o posicionamento, né, todo esse posicionamento também da posição do ESG faz parte também dos projetos da Península, é isso? Isso, na verdade o principal aí do ESG é o S, né, que a gente está trabalhando, né? Na verdade a gente está acelerando uma iniciativa, uma organização que ainda está por vir, e a Península está servindo de berço, de incubadora para essa iniciativa, e aí mais para frente a gente espera conseguir mobilizar toda a sociedade civil, a iniciativa privada, o próprio governo, ainda mais, com mais foco e mais energia, para contribuir justamente para o S do ESG. Gabriel, muito obrigado pela sua participação aqui. Obrigado a vocês. Bom, terminamos agora aqui, né, a segunda reunião de trabalho do primeiro Fórum da Cadeia de Abastecimento, e aqui do meu lado, Paulo Dandavi, né? E assim, Paulo, como que você está vendo, né, estas reuniões e quais são os frutos que você está percebendo desse trabalho? Em primeiro lugar, eu queria agradecer a Abras e toda a organização desse fórum, do qual o Dandavi participa desde o primeiro dia. É uma satisfação da gente tentar colaborar com o setor. Até porque a Andavi representa os distribuidores de insumos agrícolas e veterinários do Brasil todo. Ou seja, a Andavi está ligada ao setor
que leva quase 50% de todos os insumos que o agricultor ou o pecuarista brasileiro precisa para produzir a matéria básica, que depois, a maioria delas processada, chega até os supermercados. Então, é muito importante para a gente e a gente espera colaborar, porque isso faz parte de um 360, né? Nós estamos ligados ao agricultor que produz, levamos insumos para ele produzir, para que ele traga os produtos dele para a cadeia de alimentos. Então, o fórum é muito importante porque a gente aborda outros temas também, como ESG na parte de segurança, parte de governança, parte social, ambiental. Então, é muito importante porque enriquece também o nosso discurso e a mensagem que nós temos que levar até o produtor rural, através dos nossos distribuidores, do qual a Andab representa. Agora sim, Paulo, você está fazendo parte de uma das reuniões de trabalho. O tema que vocês estão trabalhando é o? Nós estamos trabalhando com a parte ligada basicamente à comunicação e à ESG. Certo. Então, nessa questão da comunicação ESG, você acredita que nós estamos em que fase? Ainda é um início ou já tem empresas que já estão adotando esse ESG para a sua rotina de trabalho? Sim, eu tenho certeza que muitos já estão adotando. O que a gente precisa, na maioria das empresas, talvez seja uniformizar, trazer isso dentro de um guarda-chuva. Até mesmo dentro da Andab, nós temos muitas ações. E agora nós estamos na fase de organizar isso. Eu acredito que muitas empresas já implementam muitas ações ligadas a ESG, mas da mesma maneira, acredito também que a gente precisa organizar um pouco mais isso, ver onde estão os valores e colocar isso um pouco mais em planejamento para que a gente execute isso de uma forma mais planejada e não pontualmente projetos que atendam a parte social, ambiental e de governança. Bom, em nome da Abras e da equipe do programa Super Hiper, né, nós queremos agradecer, obviamente, a participação da Andab e de ter aceitado esse convite de participar e de estar participando dessa forma bastante forte junto a todo esse processo do fórum, tá bom? Nós que agradecemos. E uma outra informação também importante, André, é que tudo que a gente recebe aqui, discute aqui, a gente leva para os nossos mais de 2 mil associados no Brasil todo. Muito obrigado. Bom, e mais uma vez aqui no nosso programa Super Hiper, hoje aqui, né, agora já no coquetel, né, do final da segunda reunião do fórum, quero agradecer a presença do Arthur Ingai, que é da Chemours, mas tem o produto que representa hoje aqui nesse evento e também todo esse processo do fórum, que é a Optio, né, Arthur? Isso, André. A gente está trazendo para o mercado já há algum tempo a Optio, que é o conceito de refrigeração para o setor supermercadista, né, com sustentabilidade. Né? E quando eu falo sustentabilidade, além da redução do impacto climático, né, tem a questão do consumo de energia. De alguma forma, a energia também está relacionada ao meio ambiente. Então, se a gente consome menos energia, né, você também contribui para menor impacto ambiental. Então, é um pouco esse o conceito do Optium. A gente está tendo várias adesões, vários supermercados já estão adotando a tecnologia para a sua área de refrigeração. Né? E não só no Brasil, é uma tecnologia que hoje está sendo adotada mundialmente e está contribuindo, né, para a gente reduzir, para melhorar a sustentabilidade do setor. E você tem algum número dessa redução que você possa informar para a gente? Claro, a gente tem visto e fizemos vários testes práticos com parceiros nossos que demonstraram que a simples troca do fluido refrigerante pode oferecer até 12% de redução no consumo de energia na área de refrigeração de um supermercado. Tá? Logicamente que esse valor vai variar dependendo da aplicação, dependendo das condições de operação, mas uma redução de 12%, né, além da redução no consumo da conta, né, da conta de energia, 65% menos impacto sobre o meio ambiente. Esse é um outro fator também que o produto oferece, que é a redução da emissão dos gases de efeito estufa. Bom, Arthur, você sabe que o nosso programa está sempre aberto, né, claro, para Chemours, para você, e sempre que você tiver alguma novidade, um case de sucesso, pode procurar a gente aqui, que a gente quer passar tudo isso para o setor supermercadista, tá bom? Muito legal, André. Obrigado pela oportunidade, parabéns pelo evento. Estamos juntos aí nessa caminhada por sustentabilidade. É isso aí.
Bom, e agora nós estamos aqui no momento de encerramento, né, o final da segunda reunião do primeiro fórum da cadeia nacional de abastecimento. E agora aqui do meu lado, o Paulo, mais uma vez, participou lá na primeira reunião, né, Paulo? Sim. E a Abiplá, você acredita que ela está conseguindo ganhar com essa presença nessas reuniões, os associados, a Abiplá está conseguindo levar algo de positivo para os associados? Sem dúvida alguma. Hoje, principalmente, falamos muito sobre ESG, o que é extremamente importante para o nosso segmento. Nós temos indústrias de grande porte, médio e a grande maioria de pequeno, e nós precisamos conhecer esse assunto com uma profundidade maior. A criação de uma newsletter vai nos ajudar bastante com uma comunicação sobre o assunto, então estamos muito contentes nisso e vai dar tudo certo. Você acredita que, sendo a segunda edição do fórum, o mesmo tema ESG, ainda vai ajudar a disseminar esse importante tema, né, para todas as associações e, sim, claro, para o Brasil também? Olha, para você ter uma ideia com esse tema importante, nós temos uma pesquisa de 2019, aonde já apontava que 30% do consumidor de produtos de limpeza de hipermercado, ele somente consumia de indústrias que estavam engajadas, né, no ambiente, em iniciativa socioambiental e de reciclagem. Então, que já é um dos polos do ESG. Então, isso é essencial que a gente continue esse debate. Ele só aumenta e cresce a cada dia. E depois dessa série de entrevistas, o programa Super Hiper vai dar só mais um intervalinho comercial e a gente já volta. Fica aí. Quem conhece o brasileiro sabe que para ele, pão é muito mais que farinha, água e sal. É um companheiro diário de jornada. O pão nosso de cada dia, de cada sorriso, de cada vitória. O pão que a gente divide com quem gosta, ou que a gente esconde porque gosta demais. Para nós, da marca Spam, o pão é muito mais que um alimento, é uma missão. Passa pra mim! Chegou o Mike's, com vodka e suco de limão. Leve, refrescante e saboroso. Beba com moderação. Você está atrás de novas oportunidades de negócios? A GS1 lançou uma solução que conecta a indústria a diversos canais do varejo, de forma simples e gratuita. É a plataforma de negócios GS1. Ela traz inúmeras vantagens para quem vende e para quem compra. Para quem vende, a plataforma GS1 se torna uma grande vitrine virtual, perfeita para gerar mais visibilidade para a marca, criar relacionamento, abrir novos canais de vendas. Para quem compra, a plataforma oferece uma grande variedade de fornecedores, em 14 categorias, espalhados por todas as regiões do país. Oferece conexões de confiança de verdade, conexões que geram mais crescimento, mais vendas, mais lucros. O que você está esperando? Faça parte dessa grande oportunidade e impulsione seu negócio de forma gratuita. Plataforma de negócios GS1, o ponto de encontro para quem busca bons negócios. Acesse e faça parte. Daí voltamos aqui nesse programa exclusivo gravado lá na segunda reunião de trabalho do primeiro Fórum da Cadeia Nacional do Abastecimento. E claro que nós colhemos lá mais entrevistas e você vai acompanhar agora. Nós vamos bater um papo agora com o Oscar Artizando da Abade e também com a equipe da Abre junto com a equipe da Abra Latas. E a KPMG esteve muito bem representada com o Sebastian e também o Fernando Gamboa. Agora, da Abras, nós batemos um papo com o nosso vice-presidente, Rodrigo Segurado, e também com o nosso vice-presidente, Celso Furtado. E você vai acompanhar agora. Bom, então nós estamos aqui agora no intervalo, né, da segunda reunião
do Fórum da Cadeia Nacional de Abastecimento, e aqui do meu lado, o Oscar, que é da ABAD e que tem um papel muito importante também em toda a cadeia. Agora sim, Oscar, o que você está achando desse trabalho e como está avançando com essas reuniões aí? Não, eu acho que é um trabalho árduo, né, demorado, né, complexo. Quando você tenta unir aí as ideias de várias entidades, como está trabalhando aqui, a Abras coordenando, mas tem várias entidades trazendo ideias, os temas foram divididos, a ABAD coube um tema, que é a reforma tributária, a redução de custos, mas são cinco temas aí, bastante abrangente, que envolve também as questões econômicas, políticas, e você sabe a morosidade, né, André, que é lidar com o governo, lidar com as decisões políticas, legislativas, às vezes executivas, mas eu acho que a disposição da Abras e a disposição assim, dos parceiros convidados para o fórum está indo muito bem. O formato é super dinâmico, a liberdade é muito grande da expressão e da comunicação entre todos e vai afunilando, né, para tirar a essência e fazer alguma diferença para a sociedade brasileira. Então, acho que está perfeito. E estamos torcendo para que os resultados também sejam positivos. Oscar, em nome da Abras e em nome, obviamente, do programa Super Hiper, a gente quer agradecer sempre a presença da ABAD nesse projeto aí que é o Fórum da Cadeia Nacional do Abastecimento. Nós agradecemos, sabe que na Cadeia Nacional de Abastecimento, a ABAD, Associação Brasileira de Atacadistas, tem um papel fundamental. A ABAD ela é responsável pelo canal indireto, né? A venda indireta da indústria para o pequeno e o médio varejo, que é uma grande força desse país. Então, a contribuição que a ABAD tem dado a Abras, ao fórum, né, da cadeia, é muito importante. E nós também nos sentimos honrados de estar aqui, não só pela Abras, mas por todas as entidades que estão aqui se unindo, né, num propósito solidário para a sociedade brasileira. Então, a intenção são as melhores. O Galassi acertou, o Rodrigo está coordenando muito bem e vocês estão cobrindo muito bem as deliberações aqui, né? Então, estão todos de parabéns. Muito obrigado, Oscar. É isso aí. A gente segue aqui com mais entrevistas. Bom, e na segunda reunião, né, do primeiro fórum da Cadeia Nacional do Abastecimento, nós temos aqui duas entidades que estão representando e representando muito bem, né, esse elo da cadeia, que é a Abre e também a Abra Latas, né? Eu quero começar falando aqui com a Abre, né, e quero, obviamente, começar com as mulheres, né? Lógico. Né? Então, assim, ô Luciana, como que você está vendo, né, o processo de evolução das ideias, né, que foram geradas no fórum? Está evoluindo muito bem. Realmente, nós estamos vendo uma construção e um refinamento a cada reunião. Então, nós começamos com uma discussão mais ampla, trazendo as principais questões. E agora, em cada reunião, a gente vai afunilando em direção a uma agenda de trabalho e, principalmente, uma agenda propositiva. Olha, Marcos, eu lembro, há muitos anos atrás, você é capaz de não lembrar? Que o Joãozinho 30 colocou na avenida, na época do carnaval, o luxo do lixo. Você acredita que aquilo lá foi um sinal que parecia assustador e agora realmente o lixo é um luxo? Verdade absoluta. Acho que ele foi um visionário naquele momento. Porque é o seguinte, na realidade, o que nós defendemos é que esse material descartado, ele consiga voltar no ciclo produtivo. É isso que nós trabalhamos fortemente para que tudo aquilo que eu uso e eu consumo, ele possa voltar ao ciclo produtivo de uma forma a não utilizar recursos novos do meio ambiente. Nós temos um planeta só.
Nós não podemos pegar um planeta vizinho para extrair recursos. Então, quanto menos matéria-prima virgem a gente puder utilizar, melhor para o planeta. E hoje nós temos uma disponibilidade muito grande. O que a gente precisa é fazer esse ciclo acontecer. E é por isso que eu acho que esse fórum, até complementando o que a Luciana disse, esse fórum vai estar ajudando a gente a atingir esse objetivo através de toda essa cadeia que está junto, para que a gente fale uma língua só e consiga trazer o consumidor para o nosso lado para nos ajudar e também o poder público nesse ciclo para a gente poder fazer essa cadeia circular funcionar. Agora sim, um exemplo de um bom funcionamento de todo esse processo é a reciclagem da lata, né? Principalmente a lata de alumínio. E o Guilherme pode constatar isso para a gente. É uma felicidade para a Abra Latas ver esse processo funcionando bem? Ah, não tenha dúvida. Assim como o Marcos acabou de colocar, o objetivo é comum, né? Eu acho que todos, não só a indústria, mas a sociedade, quer que a gente produza, quer que a gente consuma, sempre considerando o menor impacto ambiental possível, né? E a lata de alumínio faz isso de berço, né? Então, os nossos índices de reciclagem que são muito elevados, não é de ontem que a gente comemora esses resultados, é desde o início da produção da primeira latinha aqui no país, e é uma construção, né? Então, de lá para cá, a gente conseguiu reunir todos os recursos necessários para fazer com que, em uma escala nacional, a gente pudesse ter a certeza de que aquela latinha que a gente produz e aquela latinha que é consumida por cada cidadão retorne, de certa forma, para a indústria e volte a ser uma latinha novamente. Então, é um exemplo que todas as outras cadeias produtivas, todos os outros materiais podem, e eu tenho certeza que vão conseguir evoluir com iniciativas como essa do Fórum. Bom, o Fórum da Cadeia Nacional do Abastecimento gerou as reuniões de trabalho, mas também gerou aqui uma união entre todas essas associações e a KPMG, que é uma empresa tão importante, né, e que vem se destacando muito no cenário, inclusive na questão do ESG. E aqui do meu lado está o Fernando, né, e obviamente o Sebastião, que está representando a KPMG da forma mais inteligente e da forma mais importante possível. Eu vou começar, Sebastião, com o Fernando e vou dizer assim: olha, Fernando, o que você sentiu, né? E o que você acredita que todo esse trabalho do fórum pode estar agregando na questão ESG? Obrigado, André. Obrigado pela oportunidade. É sempre um prazer estar com vocês. A gente viu, nesse último ano, intensificar demais a conversa ESG no Brasil. A gente tinha já alguns projetos em andamento, a gente tinha um desenvolvimento, a gente anunciou nesse ano aqui um investimento como firma muito grande em ESG, porque a gente acredita nessa agenda. E depois que a gente começou com o fórum, com todas as associações, começou a ter uma conversa, acho que muito mais recorrente. A gente começa nas empresas a entender, você começa a ver as empresas contratando diretor de sustentabilidade, um conselho mais organizado. Então você tem um avanço da agenda que a gente não tinha. Foi tudo por causa do fórum? Não sei se foi tudo por causa do fórum, mas com certeza o fórum ajudou demais a gente avançar nessa agenda aqui no Brasil. Num setor, né, nessa cadeia, que a gente via fabricantes multinacionais que já tinham lá fora uma estrutura e estavam querendo trazer para o Brasil, isso fomentou. E os demais que estavam do lado olharam e falaram: poxa, a gente também pode fazer. Não sei se precisamos fazer na mesma ordem de grandeza, na mesma velocidade, mas a gente começa a ver. Então você começa a ver em toda a cadeia essa discussão. E isso agora, né, está trazendo outras associações para esse grupo. Então, a gente só tem a ganhar com esse avanço da agenda ESG aqui no Brasil. E a KPMG continua apoiando totalmente essa iniciativa. E a gente realmente acredita que o futuro sem ESG não é um futuro viável e adequado para a nossa sociedade, para o nosso planeta, para todo mundo. Olha, Sebastião, tá implantando ESG. Como que funciona para a gente se importar, ou a empresa tem que se importar mais com o E, com o S, com o G? Existe um percentual para cada um? Ou você acredita que é 30-30? Para quem está iniciando, eu acho que essa é uma pergunta interessante, para quem está iniciando esse processo dentro da sua empresa, onde que ele tem que apostar mais? Legal, André. Obrigado aí, uma baita oportunidade, né? Hoje a gente está tarde aqui reunido para discutir a agenda aí do segundo fórum.
Bom, respondendo a tua pergunta, André, assim que você tem que começar pelo começo, né? Acho que aqui é um pouquinho chovendo molhado, mas por que começar do começo? Primeiro você precisa definir e alinhar qual é o conceito de ESG. Então o ESG é você construir uma agenda de gestão do seu negócio no longo prazo para que você consiga resolver um problema real da sociedade e do planeta com um propósito e engajamento genuíno por trás do lucro. Então, tudo bem, eu faço lucro, você como empresa existe para isso, a questão agora é que não é mais o lucro pelo lucro, você precisa ter um propósito, uma causa, um engajamento genuíno. E por onde você começa, né? Eu acho que aqui se fala muito numa questão de materialidade. Então, o que é materialidade, André? Cada empresa, dependendo do setor onde ela está inserida, ela vai ter uma predominância maior ou menor em cada uma das vertentes de meio ambiente, de social ou de governança. Aonde você coloca mais esforços e investimentos? Naquilo onde os seus stakeholders mais olham para a sua empresa. Então, essa avaliação de materialidade no início da jornada, ela é muito importante, porque a gente sabe que as empresas não têm, existe limitação de recursos de pessoas, financeiro, de dedicação de tempo e assim por diante, não dá para endereçar tudo. E talvez nem precise endereçar tudo. Por isso que essa questão de materialidade é importante. Então, você revisita o seu propósito, você vê, faz análise da sua estratégia incorporando os aspectos de ESG e aí sim você fala, quem são os meus stakeholders? Quem vai olhar para a minha empresa? De que forma que esses stakeholders vão olhar para a minha empresa? E aí sim, nessa vertente de materialidade, vis-à-vis a demanda de cada um dos stakeholders, você começa a nominar e traçar uma agenda de investimento investimentos dentro desses itens materiais. Então, acho que para resumir, André, eu começaria exatamente identificando quem são os meus principais stakeholders, quais são as demandas desses stakeholders, aí sim para eu fazer essa análise, a ótica dos meus negócios, quais são os itens materiais pelos quais esses stakeholders vão olhar a minha empresa. Bom, realmente a segunda reunião, né, de trabalho do primeiro fórum da cadeia de abastecimento foi um sucesso e hoje quem fez a condução da reunião foi o nosso VP, o Rodrigo Segurado. E assim, Rodrigo, o que você achou, como foi a reunião de hoje? Foi dentro do que você esperava? Foi muito produtiva, André. É a segunda reunião de trabalho e nós tivemos a presença de todas as entidades que formam a coalizão multissetorial da Cadeia Nacional de Abastecimento. E hoje foi especialmente importante porque as entidades já trouxeram muita contribuição, porque os assuntos já estão num estágio de amadurecimento interessante, a ponto de conseguirmos endereçar já os temas para a segunda edição do fórum. E, inclusive, falando em segunda edição do fórum, eu acompanhei ali que, inclusive, os nomes, as situações foram discutidas em conjunto. E isso eu achei muito interessante, porque a Abras abriu a possibilidade para todas as entidades indicarem quem vai participar, inclusive validou o tema que vai ser ESG novamente. É isso, né, Rodrigo? Exatamente. O fórum é da coalizão multissetorial. O fórum é das 14 entidades e de quais entidades que queiram participar. Nós estamos na posição de idealizador, de anfitrião e de orquestrador do fórum. Então, a pauta, a agenda, os convidados são definidos de forma colaborativa, porque o mais importante da segunda edição é nós endereçarmos os pleitos da cadeia nacional de abastecimento para as autoridades constituídas federais, as agências reguladoras, as entidades internacionais e iniciativa privada. Se nós sairmos do fórum da segunda edição com o encaminhamento de geração de impacto social, ambiental e de governança, a gente está cumprindo a nossa missão com essa iniciativa. Você comentou também que ainda este ano vai ter um evento muito importante na questão do abastecimento, né? E o fórum veio a calhar com isso e vai ter um trabalho feito especial para este evento. É, a 27ª edição da COP, que vai ser no Egito em novembro desse ano, tem como temática central as cadeias alimentares. Então, nós temos a total aderência com essa agenda e se o fórum produzindo até junho algum pleito ou algum desenvolvimento relevante, muito provavelmente a gente endereça essa agenda para a COP27 no Egito, expondo para a comunidade internacional o que o Brasil está fazendo em termos de geração de impacto ESG.
Bom, e agora aqui do meu lado, nosso vice-presidente de vendas e marketing, o Celso Furtado. Celso, terminamos agora a segunda reunião. E o que que você sentiu? Como que você viu esse trabalho? Olha, estou muito satisfeito com o resultado da reunião. Nós estamos evoluindo com as pautas de trabalho que foram construídas no último evento e essas reuniões têm sido muito intensas e produtivas. Isso me agrada no sentido de que todo o trabalho vai culminar, né, em relatórios, em frentes que vão melhorar a nossa prestação de serviço para o setor na entrega da qualidade do que é fundamentalmente o SG. Então, o Fórum da Cadeia Nacional, junto com as outras 14 entidades, estão todas engajadas em oferecer o melhor em termos de conteúdo e de prestação de serviço para disseminar cada vez mais esse conhecimento para todos. E a sua pauta, inclusive, que você tem trabalhado, é a divulgação, né, do conteúdo ESG para as empresas. Agora sim, o primeiro fórum, tema ESG, superou as expectativas. E agora, inclusive em conjunto com as outras entidades, ficou decidido que novamente vai ser o ESG. Você acredita que vai ser um sucesso igual ao que já aconteceu, ou também vai superar as expectativas, Celso? Essa resposta eu não tenho dúvida, né? Com certeza vai superar e já vem superando pelo engajamento crescente que a gente acompanha nas redes sociais, pelo interesse no assunto, pela dedicação das entidades na pauta e pelo interesse de evoluir consideravelmente com a entrega daquilo que já começou no ano passado. Então esse trabalho que tem sido realizado através de reuniões de trabalho vai se concretizar agora, no próximo evento aí do Fórum da Cadeia Nacional ESG, que está para acontecer em junho, com uma profundidade e muito mais conteúdo voltado para você, supermercadista, você do setor, que quer entender na prática como melhorar a sua governança, como melhorar a aplicabilidade das suas ações sociais e sustentáveis. Então a Abras está imbuída de fazer o melhor, né? E tenho certeza que a gente vai ter audiência do setor que vai estar nessa expectativa para absorver esse conhecimento que está vindo e que vai estar muito aderente para que todos recebam e possam ter a capacidade de aplicar nos seus negócios com a maior qualidade possível. No primeiro fórum, Celso, nós estávamos em meio à pandemia e o fórum foi online, né, com a apresentação, a presença apenas de algumas pessoas da Abras e uma grande conexão online. Agora, esse ano, ele tem uma diferença que vai ser presencial, transmitido pela internet, é isso, Vai ser híbrido, é boa essa sua pergunta, é um evento híbrido, então ele vai ter o calor da presença, da questão presencial, pelas pessoas que vão participar do debate, vão participar os convidados nesse ambiente presencial, onde a gente vai configurar a entrega desse evento dentro de um hotel, e para os nossos espectadores que vão estar na audiência, eles vão estar assistindo virtualmente, seja do trabalho, das suas casas, para quem está fazendo home office, absorvendo todo esse conteúdo. Mas esse evento vai ter uma dinâmica diferente, a gente está trazendo novidades, uma forma mais interativa de participar, né? E a gente tem um ganho, que é importante dizer, que a gente está com a mesma cerimônia, né? Que é a Rosana Jatobá, que vai estar brilhantando e trazendo todo o conhecimento que ela já tem no assunto, mas com certeza é um evento híbrido, então a gente vai ter uma dinâmica diferente e eu não vou contar muito detalhe porque é importante você esperar que você vai gostar do que você vai ver. Agora deixa eu te fazer outra pergunta, a iniciativa privada, né, ela pode participar do evento, ainda tem espaço para a empresa que queira trazer a sua marca para esse evento? Temos ainda cotas disponíveis, né, elas já estão já se esgotando, mas ainda tem oportunidade. Então você que quer investir no evento, quer mostrar todo o seu trabalho de SG, ou as ferramentas que você oferece para esse setor, a prestação de serviço, não tem melhor momento do que agora. Entre em contato com a nossa equipe comercial, venha ver, né, o que nós temos aí, temos entrega de reciprocidades para você participar e sair fortalecido, porque com certeza toda a audiência do setor está conectada hoje para acompanhar tudo que a Abras oferece em termos do Fórum da Cadeia Nacional SG. Celso, muito obrigado pela sua presença, parabéns pelo seu trabalho. E aqui com o Celso, a gente encerra aí essa matéria da cobertura aqui da segunda reunião de trabalho
do Fórum ESG. Tá aí, depois desse programa tão interessante, né, desse momento tão especial que a Abras vive com mais 14 entidades que representam, obviamente, a cadeia nacional de abastecimento, nós chegamos ao final de mais um programa Super Hiper. Lembrando que, é claro, se você está assistindo o programa aqui no canal do YouTube da Abras, eu quero que você curta, comente, compartilhe, já clique aí no sininho. Assim, a semana que vem, quando o programa Super Hiper começar, você vai ser avisado aí no seu celular. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui no nosso programa Super Hiper. E para encerrar bem o nosso programa, vamos, como sempre, né, deixar aqui uma frase para reflexão. Olha, a única maneira de fazer um excelente trabalho é amar o que faz. A habilidade pode até te levar ao topo, mas é necessário caráter para se manter lá. Um grande abraço e até a semana que vem.